Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, eu sou o Eric Davi, do canal Eric Davi Show. Então, hoje eu vou mostrar a chuvarada que tá na minha cidade. Olha, gente. Olha esse trovejão. Gente do Deus. Então, deixa de se inscrever no meu canal, deixar de ser like. E vamos mostrar a chuva. Gente, não sei se vai dar pra ver muito bem. Só aqui, ó. Olha aqui, gente. Olha a chuvarada. Olha, gente. Ai, o que é isso? Olha, a gente tá saindo aqui. Ah! Gente do Deus, olha. Tô empurrando a janela. Então, gente, olha essa chuvarada. Se vocês estão vendo essa chuva, é aqui na minha cidade, São Gabriel, Rio Grande do Sul. Gente, olha essa chuvarada. Gente, tá muito. Eu tô com muito medo, gente. Então, deixe. O canal por causa disso, né? Ai, gente do Deus. Vai pegar. Gente, olha. Indo lá agora. Deus do céu. Se vocês viram esse vídeo, no próximo vídeo, quando ficar muito longo, eu vou fazer... Gente, tá vendo? Gente do Deus, olha essa chuva. Gente! Olha a chuvarada, gente. Olha isso. Vocês estão vendo? Se vocês viram, ó, tô dentro de casa, ó. Ó, gente, tô aqui nessa casa. Olha, gente, lá é a televisão, tá fora do ar, ó. Olha. Então, olha isso. Essa chuva dominou todo o pátio. Sabe aquela tábua lá? Caiu de lá do teto, quebrou o teto, gente. Tá dando uma confusão aqui. Vocês vão ter que dar seu like, senão eu vou ficar triste. Olha a confusão. Caiu o tijolo, quebrou a cadeira ali. Olha, gente, caiu tudo. Quebrou até o resumido lá. Legal ali, ó. Então foi esse o vídeo. Espero que você tenha gostado. Não deixe de deixar seu like, se inscrever no meu canal. E até o próximo. Tchau e até o próximo vídeo.